Um vídeo publicado pela usuária Janaína Rodrigues vem gerando polêmica e intensos debates nas redes sociais ao abordar, conforme a perspectiva da apresentadora da gravação, inovações que seriam implantadas no direito da família. Entre elas, estariam incluídas a legalização da poligamia, a regulamentação de direitos para amantes, assim como a diminuição de direitos para as mães. Veja. Oi, meus caros amigos. Eu preciso 5 minutos da sua atenção. Eu não quero falar aqui só com os meus alunos, só com meus colegas de profissão, mas sim com todos vocês que têm que se submeter às leis brasileiras. Isso porque, pessoal, está pautado para ser votado na Comissão de Direitos Humanos do Senado Federal o projeto de lei 470/2013, denominado Estatuto das Famílias, da autoria da senadora Lidice da Mata e do Instituto Brasileiro de Direito de Família, que mudará completamente todas as normas de direito de família hoje vigentes. Isso porque, desde 1916, dentro do Código Civil existe um livro chamado de Direito das Famílias, Direito de Família, onde constam mais de 300 artigos que regulam as nossas relações familiares. Por este projeto de lei, este livro de família deixa de existir e se cria, então, um novo Estatuto das Famílias com vários artigos, então, que vão agora regular as nossas relações familiares. E este projeto traz importantes, profundas e substanciais novidades que você precisa saber. Concordar ou discordar. A primeira delas é que o artigo 14 do projeto de lei 470 acaba, põe fim ao princípio da monogamia que hoje regula o nosso sistema. Todos sabemos que nós vivemos um direito bastante liberal no Brasil e que a gente pode casar e descasar e casar novamente quantas vezes a gente quiser. Desde que seja um relacionamento de cada vez, porque a bigamia é crime no Brasil. Da mesma forma, nós podemos não casar, mas viver em união estável. Podemos ter uma união estável, não deu certo, formar outra, quantas vezes quiser. O que o projeto de lei vem e ampara agora é a possibilidade de eu ter uniões, relacionamentos paralelos. O STJ, Superior Tribunal de Justiça, diversas vezes disse que isso não é possível. Mas o projeto de lei quer modificar isso. Ele permite, sim, que você seja casado, porém tenha um relacionamento paralelo. E esse relacionamento será considerado entidade familiar. O que traz de novidade não é trazer direitos aos filhos desses relacionamentos paralelos, porque os filhos têm direitos iguais desde a Constituição Federal de 88. O que o projeto inova é dar direito à figura do amante, da amante. A figura do amante e da amante passará a ter direitos como tem o cônjuge, como tem a companheira. Receberá alimentos, poderá ser indenizado por danos materiais e morais e como entidade familiar terá direito sim à partilha de bens e direito sucessório. É isso que você quer? Você concorda com isso? Bem, não acabou por aí a novidade. Temos também a modificação do poder parental. Desde 88, o poder parental é exercido conjuntamente pela figura da mãe e pela figura do pai, de forma conjunta. Se esse pai e essa mãe não vivem juntos e eles discordam, divergem da criação dos filhos, a gente sabe que eles vão até o judiciário e vão entrar com ação de guarda, ação de visitas e tudo mais. São duas pessoas divergindo sobre a educação dos filhos. O projeto, ao invés de vir contribuir e tentar trazer soluções para isso, não. Ele piora essa situação com todo respeito, porque o artigo 70 do projeto de lei traz, estende esse poder familiar à figura da madrasta e à figura do padrasto. Isso quer dizer o quê? Dona Maria casou-se com seu João e tiveram Joãozinho. Se divorciaram e seu João casou-se novamente. A partir do projeto, qualquer decisão que a Dona Maria, mãe, presente, preocupada com seu filho, venha tomar sobre a vida do Joãozinho, é claro que ela terá que tomar de forma conjunta com o pai, o seu João. Mas a partir do projeto, quem vai participar também dessa decisão é a madrasta. Ela terá direitos iguais ao da mãe. Direitos e deveres. A madrasta poderá pleitear guarda, a madrasta poderá pleitear, sim, direito à convivência. O enteado poderá pedir alimentos para a madrasta poderá pedir alimentos ao enteado e ambos participarão do inventário do outro. Vejam, senhores, essa norma
não se aplica apenas às crianças abandonadas, crianças que não têm pai e não têm mãe, ou crianças cujos pais não exercem devidamente poder familiar. Não! Se fosse para ser assim, isso estaria lá no Estatuto da Criança e dos Adolescentes. Essa regra é para todos os casos, não é só caso de criança. Vamos lembrar que enteado pode ser adulto, sim. E na certidão de nascimento desse enteado, poderá constar a figura da madrasta como uma segunda mãe, a figura do padrasto como um segundo pai. Vejam, esse projeto ele muda completamente a estrutura familiar. Professora Regina Beatriz Tavares da Silva, Ives Gandra, de opinião que eu também coaduno, entende que isso vai destruir as nossas famílias. A nossa estrutura familiar hoje, com a figura de uma mãe e de um pai, dois sujeitos, ela é milenar. Desde o direito romano é assim. Tribos também são assim, tribos indígenas, população africana, é a figura da mãe, a figura do pai. Eu não estou falando aqui, senhores, de relacionamentos homoafetivos. Relacionamento homoafetivo também nós teríamos apenas duas figuras. Aqui eu estou falando de família em geral, hétero, onde eu terei quatro, onde eu terei seis, onde eu terei oito, onde eu terei sete figuras ali influenciando concomitantemente na vida daquela pessoa. Para que isso? O IBDFAM diz que a gente precisa inovar, que a gente precisa mudar, que o direito de família precisa ser implementado de uma forma nova e moderna e que esse modelo também será adotado em toda a América Latina. E há uma terceira substancial modificação que refere-se ao reconhecimento dos filhos. Como se dá hoje o registro de nascimento de uma criança? Se a mulher é casada, ela pode fazer o registro sozinha. Basta ela apresentar a certidão de casamento que o nome de seu marido constará como pai na certidão de nascimento de seu filho. Porém, se a mulher é solteira, o que que acontece? É necessário o comparecimento do pai. Caso o pai se recuse, será necessária uma ação judicial para que o nome do pai conste ali na certidão de nascimento. Pelo projeto, qualquer mulher que não seja casada poderá comparecer sozinha ao cartório de registro civil e dizer: olha, o pai do meu filho é o Manuel. O que que vai acontecer? O Manuel receberá um comunicado, ponto, concordando, não concordando, indo até o cartório, não indo ao cartório, o que que vai acontecer? O nome do Manuel constará como pai daquela criança na certidão de nascimento. Isso cria o quê? Uma presunção da palavra da mãe. É a mãe quem vai decidir ali quem é o pai. Se ela falar mentira, depois esse pai poderá entrar com uma ação negatória. Vejam, senhores, por favor, se informem sobre esse projeto. Ele está pautado para ser votado hoje no Senado Federal, tá? Então, entrem no site do Senado Federal, entrem no Google, joguem lá no Google, Projeto de Lei 470-2013, entrem no site do IBDFAM e, se quiserem, também entrem no site da Associação de Direito de Família e Sucessões, adfas.com.br. Associação essa contrária a esse projeto de lei. É importante que você participe, é importante que você converse, porque isso não pode ser modificado sem a sua participação, sem um amplo debate democrático, como está acontecendo. Muito obrigada pela sua atenção.